Queria agradecer a presença de todos vocês aqui nesse jantar que é importante, é um jantar de união, que é o que nós, desde que nós assumimos, a gente tem buscado a união de todo o setor, de todas as emissoras de rádio e TV. Queria agradecer aqui o presidente Dair, Paulo Tonê, nosso presidente também da BERD, querido Flávio, e também todos os demais, que, as autoridades presentes, que têm nos ajudado a empenhar e fazer esse papel. Gostaria de agradecer essa diretoria que hoje está com a gente, Pisani, Daniel Bravanel, meu vice-presidente, Marcelo, que todos, com o empenho de todo mundo, a gente tem conseguido mostrar a força da radiodifusão paulista, essa força que a gente tem reconquistado com muito custo, mas só foi possível fazer isso porque a gente teve unidade, essa unidade que é muito importante. E o exemplo dessa unidade, dessa união, é o que a gente está vendo aqui hoje. Juntos, de ponta a ponta do estado de São Paulo, nós representamos mais de 800 emissoras de rádio e estamos aqui para isso. Então, gostaria de agradecer e dizer que é só o começo. Eu tenho certeza que juntos nós vamos fazer muito mais. Muito obrigado. Queria aproveitar também para agradecer a Isabel, que é uma funcionária da EFT. Há mais de 22 anos, tem se empenhado, está com a gente nesta empreitada. E dizer também que essa escolha aqui nesse restaurante não foi à toa, a gente até estava conversando aqui com o Tonê, que em Paris, né, até hoje as transmissões de digitais e analógicas são feitas na Torre Eiffel. Então aqui, querendo ou não, nós estamos em uma réplica, né? Mas que representa um pouco, tem um significado, acho que muito importante para todos nós. Nós temos também, aproveitando que nós temos deputados federais aqui, tem senadores, temos algumas pautas importantes. Gostaríamos que vocês, principalmente Alan Rick, Jonas Donizete, que são deputados também da Rádio Difusão, nós temos a certeza que as nossas pautas serão ouvidas. Dentre elas, eu acho que é importante a gente frisar, nós vamos ter agora a TV 3.0, que é muito importante a gente ter uma ajuda, um financiamento importante, porque é um investimento que vai ser muito custoso e vai dar, querendo ou não, uma TV, uma qualidade melhor, de forma gratuita. E também a mais importante são as simetrias regulatórias que a gente vem sofrendo, que a gente está competindo de forma desigual, totalmente desigual, com grandes big techs. Então a gente precisa ter, pelo menos, jogar o jogo da mesma forma, para a gente poder competir de igual para igual, porque o que existe hoje é algo totalmente desigual. E aí, muito obrigado.